noite, estou aqui no ShopWay, mais uma loja de calçado que está o maior sucesso, viu? Esse corredor dos calçados só tem sapato bom e barato, gente. Só aqui no ShopWay. Essa loja aqui chegou para ficar, olha. Rapaz, você não pode perder, gente, olha. Fulano Calçado, não é isso, galego? Isso. Olha, gente, eu vou dizer aqui, tem sandália no valor de R$3,50, rapaz. Olha. E olha o sapato, olha, gente. Cada um mais lindo do que o outro. Vem pra cá, olha. Olha, gente. Você não pode perder, viu? Eu vou mostrar a vocês, olha. Coisa linda. Olha, gente, isso aqui tudo é no corredor dos calçados, viu? ShopWay Toritama está arrebentando, ó. O corredor do calçado chegou para ficar aqui, ó. Olha, gente, você não pode perder, ó. As sandálias, sapato, percata, tudo lindo, bom e barato, rapaz. Só aqui, ó. Só aqui no corredor dos calçados, veja só. Olha, gente, você vai andar bonita e gastar pouco, viu? Venha pra cá que você não vai perder, ó. Estamos tão bem, olha. Olha, gente, olha. Bolsas lindas, viu? Vem pra cá, estamos lhe aguardando. É aqui, ó. ShopWay Toritama. Você não pode perder, gente. Vem, que estamos lhe esperando. Preço bom e barato é aqui, ó. Pulando os calçados, vem. ShopWay Toritama, corredor do banheiro novo. Estamos aqui, preço bom e barato, né, galera? Com certeza. Pode vir? Pode vir, que a gente tem preço direto e fábrica. Ó, estamos esperando vocês, vem.